Fala galera, beleza? Quem tá falando é o Troll, trazendo mais um vídeo pra vocês. Dessa vez o um vídeo de Love is in a Dangerous Space Time. Nem sabia o nome desse jogo. Tô aqui com o Vinícius e com o Byron. É um joguinho muito estranho que a gente tem que salvar uns coelhos. Não sei se é coelho ou gato, a gente não lembra qual é. A gente não sabe o que é. Eu sou o Vini Jardim 21, o Vinícius é o É isso, Vitor. eu sou o Vitor, mas eu sou É, o o Vinícius é o Vitor, eu sou o Vini, o Vinícius. E aí, Byron como é o Byron. são coelhos? Vamos todo mundo ser coelho. O negócio é o seguinte, vai ter todo mundo, vai no difícil, vai todo mundo. A gente já jogou um pouco, a gente vai só mostrar. Vai todo mundo dentro de uma nave, cada um vai ter que desempenhar uma função. E são muitas funções pra pouca gente, então a gente vai ter que se revezar em algumas coisas. Pouco, a gente passou as fotos, nós já faz tudo que estamos fazendo. Né? Aí a gente pega também esses upgrades Aqui, ó. aqui, esses presentinhos pra. Cheio. Ó, ele pegou uma joia de metal. O Byron é o azul, eu sou o verde, o Vini é o amarelo. Eu vou Pegou azul. colocar pra onde? Tá, o Byron pegou uma joinha azul, sendo que já tem alguns que já tem joinha azul. Byron, bota a joinha azul lá em cima, no coisa de cima lá. Aqui? É, que aí ele vai virar uma bola de guindaste, é esse negócio aí. Aí eu tô com o removedor, dá pra gente tirar alguma coisa de algum lugar pra botar. Olha que a gente vai fazer o seguinte, a gente vai tirar isso aqui. Vai botar essa joia aqui. E a gente vai pegar essa e botar aqui embaixo pra ficar mais equilibrado. É, melhorou. E a gente vai fazer o seguinte, a gente sempre tem uma estratégia. O Vini controla as armas, o Byron controla as defesas, que é aquele escudo amarelo que tem lá, e eu dirijo a nave. Então vamos lá. A gente tá na Cetus 4, cavernas matinais. Eu li errado, matinais. Tá aqui, a gente controla a nave. O Byron também controla o mapa. Dá uma olhada lá no mapa, Byron. Lembrando que a gente já tá tipo no segundo nível, a gente já derrotou o primeiro chefão, então. Pois é, tem um, ó, ali no mapa tem uns coelhinhos, né? A zona onde tem uns coelhos que a gente É tem que pegar pra pra cima abrir também. o cadeado do coração e entrar e passar pra próxima fase. Só que aí vem um monte de cara tentando matar a gente, né? Então, por isso que tem toda essa célula gigante que tem aqui. A gente pode salvar o bicho aqui, vai. Pode pegar aí, o Vini vai lá atirar. Aí, pessoal. Tô cheio de negócio. Dá uma porrada no bicho e salva ele. Aí chamou a atenção dos inimigos e os inimigos vão vir pra matar a gente. Olha aí, ó. Taca só. Hoje falou que era coelhinho, porque antes era coelhinho, só que agora são sapos. Então, É. aí não sabe que é sapo ou gato. Na verdade era gato, mano. O que era aquilo? Meu Deus, tá Pô, difícil. é porque essa fase aqui, ela tá dentro da água. Acho que dá pra perceber. Depois que vai sair dessa uma fase, vai te dar pra sair da bolha. Aí eu bati a nave num desgraça ali. Vou sair, peraí, que eu vou sair do controle e vou bater nesse cara. Aí, antes era um monte de gatinho que a gente tinha que libertar, né? Pra. Tipo, tá ali no canto, dá pra ver, vou botar aí. Tem cinco gatos pra poder desbloquear e passar. Só que agora não são mais gatos, são sapo, né? Tipo, girinho, sei lá. O Bairro deu uma porrada no bicho. Ih, eu acho que tem uma skill aqui Não, aqui é vida e tem uma skill lá embaixo. As skills são aqueles presentes que a gente falou que dá pra melhorar os equipamentos da nave, né? Tá ali na um, que é sala. um ponto de interrogação. E bem mais pra ali, provavelmente tem aquelas mini florestas de armadilha. Vai, bota a barra aí, enquanto eu vou Calma aí, é mexendo no problema. uma. Mas já é de poder. Tá, tu que tá nas armas, tu escolhe. Tu bota lá em cima ou embaixo pra botar aquele canhão que tu gosta. Ei, Eu boto. Byron, bota do lado. Eu preciso defender os tiros ali do bicho. É verdade, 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 verdade. Isso. Tá, a gente conseguiu. Caraca! Tem muito bicho aqui, cara. Ah, esse bicho aqui só ignora. Só ignora isso daqui. O Byron tem que tentar bater, defender esses negócios enquanto a gente vai. Eu vou tentando controlar a nave e o Vini vai tentando matar o bicho. Aí tem um. Acredito, velho, a gente já vai morrer. Não, mano, não vamos não. Aí já tem um mega sapo ali arrotando naquela. Ó, esse bosta. Pera aí que eu vou matar ele, eu vou matar ele, eu vou matar ele. E você aí, dessa parada aqui? Essa merda aqui. Droga, eu tive errado. Bate nele, Byron. Aí, matamos. Era esse merda que ficava arrotando e jogando os negócios pra longe. Aí tem uns merda gritando aqui. Para de gritar, velho, vocês são chatão. Libertei o sapo, agora corre, nego. Corre, nego. Eu acho que vai aparecer aquela bomba, hein? Ali ela. É a bomba. Essa bomba explode e. A gente prendeu. Vai, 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 vai. Ela vai pegar a gente, mano. Corre. Corre, nego. Corre, nego. Corre, nego. Ah, que delícia, cara. Não! Não, ela vai pegar, ela vai pegar. Pega a correnteza, pega a correnteza. Pega a correnteza. Pega a correnteza. A gente vai morrer, mano. A gente vai morrer. Defendendo. Tá aí, desviamos. Beleza, não? Caraca, calma, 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 Ela calma. voltou, para, Calma. velho.
Não tá indo, tá indo correnteza, vai. Segura aí, Bairro, segura aí, Bairro. Segura aí, Bairro, deixa eu morrer. Mano, que merda, não. Correnteza infinita, velho, que merda. Calma, olha a boca. Calma, calma, controla, fica quieto, calma. Ela nunca disse. Calma. Mano. Porra, Bairro. Vamos lá, Bairro. Que? Beleza. Caraca, sorte, a gente ia morrer, mano. Eu não sabia que fazia. Me avisa. Não ativa essas paradas que elas explodem, mano. Sabia não. Tá. Aqui tem uma dessas bombas. E não atirem nelas, senão elas vão... Olha aí. Eu não vou nem vir pra cá, porque tá trancado aqui. Tá preso. Oh! Oh! Tá. Nosso próximo objetivo. Pegar gatinho. Pegar gatinho lá embaixo. Agora, tem correnteza gigante. Não vai dar pra descer por aqui. Vou ter que dar a volta ali. Então vamos lá. Nós precisamos de vida. O Vim tá brincando com a bola. Então não, velho. Tô preparando. Tô não, mané. Tá, vamos lá. Seguinte. Se a gente morrer, o vídeo acaba. Porque senão vai ficar longo pra caramba. Não! Não! Segura, velho. Segura, velho. Segura, velho. Segura. Ai! Ah! Não. É muito difícil. O bicho tá bugado ali, mano. É difícil de controlar também, porque eu perco às vezes o negócio. Então a gente vai descer por aqui, um jeito. Precisamos de vida. Não, isso daí. Ué, dá pra tirar nele com esse negócio? Agora que eu fui saber. Pois é. Ei, calma aí, relaxa, relaxa. Tem menos bicho chato aí, os camarão aí, ó. Camarãozinho. Tá dando. Qual é, mané? Tu matou a gente, mano. Qual é, mané? Foi sem querer, velho. Foi sem querer, mano. É isso aí, mano. O vídeo vai ficando por aqui. A gente treinou uma vez. Se vocês quiserem mais vídeos desse jogo, na próxima a gente traz aqui. Porque ele é muito engraçado. E a gente vai gravar uns próximos jogos aqui depois pra vocês aí, pra botar vídeo no canal, porque tem que botar, né? E é isso, galera. Deixa o like. Valeu, Vinícius. Valeu, Bairro. Muito obrigado pelo acesso. Deixa o like, assiste os vídeos que estão aí na tela. Se inscreve no canal. Valeu. Falou!